banda sempre a tocar, o bom motor a cantar, aberta a festa com ela. A festa nós apertamos os dois, quando meia e depois, aberta a festa com ela. Assim amor, pois então, tomou-se nossa paixão, neste baile de verão. Aperta, aperta com ela. A banda sempre a tocar, o corredor a cantar. Aperta, aperta com ela. Nós apertamos os dois, é do meio que foi. Aperta, aperta com ela. Ai, assim o corpo de tão doce, nossa paixão, neste baile do verão. É difícil um gajo se lembrar das letras. Pois é. Adeus, já se foi embora. Meu amor convidou-me para a discoteca naquele dia, mas avisou que é diferente do pai da Rita, da Rua Maria. Que ela estava com medo de eu dar as amigas, mas só o que eu passei, não tenho medo, meu bem, é só sobre o cariga. Eu mando a festa cantar, ai da música, ai vai embora, vai embora, vai embora, vai siga, viu? Isto aqui foi agora um castiço, credo. Não faz mal, não faz mal. Uma salva de palmas para o Cristiano. Porque... Onde é que vais? Vais agora. Porque isto é assim, isto não é nada fácil, né? É tudo em direto, sem ensaios. Aliás, nós só estivemos duas vezes juntos, não foi? 5 minutos de outra vez, agora desta vez um bocadinho mais. Bem, agora vamos cantar mais uma, não? Está bom, está bom. Toda a noite? Não, posso cambiar de música? Sangria, quero cantar Sangria, faz favor. Sim, senhora, Sangria eu sei. Acho que sei. Também é música todas as vezes, mas... Não sei. Mas bebeste alguma Sangria ou não? Não, só foi dois cafés. E água.
aguardente, um bocadinho de bagaço. Eu acho que tu andaste foi a cantar aquela música. De beber, não posso deixar. Se o vinho é que alegra a gente, eu fico contente por me emborrachar. Olha, eu é que fico contente porque afinal não sou o único bêbado. Todos os bêbados sabem esta música. Salve de palmas para os bêbados como eu! Faça barulho! Sim, é que é, boa. Então vamos à sangria? Vá lá. Sangria, sangria, eu ouço assim. Ai! É pra aqui, é pra aqui, é pra ouvir, não é? Ah, assim mesmo. Meu senhor, não tem essa hora, tem dança um pouco sangria aqui. Sim. Eu adoro este lugar, todo mundo sabe escutar. Vamos ficar até o bar fechar. Ei, garçom, dá-te a sangria. Tem doce fria. Dá-te a sangria, ô garçom. Ei, garçom, dá mais sangria. Vamos ficar até o bar fechar. Conheces a tonalidade, isto aqui é uma coisa diferente, cantar só uma música original que tens para ti e cantar com um outro tom. Quero dar muito obrigado aqui ao Lajinha, quero uma salva de palmas aqui para o Lajinha, muito obrigado. Vai, uma salva de palmas, mais alto, não estou a ouvir nada! Mais alto!
É assim, minha gente. Espera aí, Lajinho. Eu vou agora falar aqui um bocadinho. É assim, eu gosto de apoiar os meus amigos de trabalho, porque eu faço igual, faço o mesmo. Estou aqui a cantar e acho que os cantores entre si há muita concorrência e não devia ser, porque há espaço para todos. Por isso agora aqui também quero dizer muito obrigado a Ginha mais uma vez por aqui cantarem. A casa já sabe quem eu sou, já estive aqui a cantar já um fim de ano, passagem de ano do ano passado. E espero cá voltarem. É por isso. Tá, muito obrigado. Hoje já voltaste hoje. Anda cá, pá! Fica daqui tipo pita ao comboio. Pita ao comboio? Não apito nada. Tá bom, vou experimentar. Queria só te dizer uma coisa.
Normalmente há muita gente que diz que há muita concorrência na música, há muitos conflitos entre os músicos, mas é assim, se formos a ver, há em todas as profissões. E também acontece outra coisa, muita gente diz que é um mundo difícil, que é um mundo não sei quê, é para ver se tu desistes, rapaz. A mim fazem-me o mesmo, também querem que eu desista. Mas a gente não desiste, porra, que a gente somos resistentes. Por isso, segue o teu caminho e tudo o que tu precisares da minha parte, se estiver ao meu alcance, é com todo o gosto. Força, Cristiano, muito obrigado por teres vindo. Força aí. Fala palmas para ele. A gente somos risco, caraças. Vá banho. Vá banho.